para Rita, não, nem para Ilândia, mas para você, para o Paulo Maurício, para a Lúcia, sobre o CLOA. Nós estamos, todas as unidades de pesquisa do MCPI estão sem votação. Onde vai estar o nosso dinheiro no ano que vem? 2020 não tem dinheiro. Tem. Todas as unidades de pesquisa do MCPI estão sem dotação. Enquanto que a parte de comunicações tem dotação. Então eu queria saber, sem dotação quer dizer, nós não vamos ter mais direção? Nós não vamos ter mais autonomia? O que, que vocês vão fazer a respeito desse CLOA junto ao parlamento? É isso que eu quero saber. Porque nós, da SDPC, estamos indo à Câmara, ao Senado, a todos os lugares. Não, mas a gente não está vendo, a gente precisa ver vocês. Isso aí. A gente quer apoiar vocês. A gente. Dá apoio a todas as instituições de ensino e pesquisa. O ensino está sendo acabado, estão colocando, impondo que não se fale sobre ideologia de gênero, estão impondo uma série de censuras em filme, estão impondo para nós um orçamento zero o ano que vem. Sem autonomia. Antônia, você vai ter toque? Você vai poder ordenar despesa no ano que vem? Ou é só o ministro? Ou é só o presidente que vai ver se importa ou não importa as pesquisas que a gente faz aqui? O que dizer dos cortes de ontem à noite da CAPES para todos os bolsistas dos INCCs do Brasil inteiro? São 82 INCCs cuja é com isso. Como sair desse obscurantismo? É um governo obscurantista. Não dá para a instituição ficar quieta. Você sabe. Muito bem. Meu marido não. O doutor Adalberto Luiz Valls. Tá? Então, ele tá na coalizão. Eu não vejo nenhum nome da diretoria na coalizão formada pela Mercedes Bustamante lá da OLB. Vocês precisam estar atuando, ou nós vamos nos encolher porque nós somos governo. Um governo que não dá nem bola pra gente. Essa é uma ação de todos os alunos. E foi liderada pelos estudantes, então isso tem que deixar claro que não existe um responsável, tá? Não existe a quem se responsabilizar, porque isso é uma ação coletiva de todos. É muito grave, professora. Muito grave. Autoritarismo chamar a polícia. É muito grave chamar a polícia aqui no ato, se está todo mundo verbal para conversar com a direção. Diretora, uma única pergunta. Por que a senhora não foi abraçar o Lincoln junto com todo mundo? Agora é para trás, traz esse alvará para poder liberar o seu.
você não fez isso,